Boa Companhia. Paranaíba FM. Opa, agora 9h27. Bom dia para você ligadinho com a gente. Hoje, terça-feira, tem Terça do Direito. A gente recebe aí o advogado Jessé Silva com o tema afastamento do trabalho no período de quarentena e os direitos trabalhistas. Bom dia, Jessé. Olá, pessoal. Bom dia. Bom dia, Raquel. Bom dia, Silvano. Bom dia a todos os nossos queridos ouvintes. É um prazer estar aqui para nós termos essa conversa. Com o intuito de nós aprendermos, primeiramente, né? Nós não temos todo o conhecimento, mas a cada dia a gente vai aprendendo com as situações em que o mundo vive e que o Brasil está vivendo. E, portanto, estamos aí num contínuo aprendizado. Bom dia, Silvano. Bom dia, Jessé. Tudo bem, né? Patos de Minas, Jessé? Daqui a pouco, Rio Paranaíba, se Deus Ei, quiser. Tá, como é que tá esse Patos de Minas aí? Uai, aqui eu resido aqui, digamos aqui, né? Vem em casa mais é para dormir, né? Mas as minhas atividades envolvam em Rio Paranaíba ainda. Uhum. Bom, tá tudo bem por aqui, né? Os casos também estão saltando, né? Infelizmente, os casos de coronavírus aqui em Patos estão aumentando. Agora o prefeito aqui instituiu as barreiras sanitárias que vão começar a valer, né? Essa semana. E, então, temos que ter toda a precaução, né, nesses feriados que vão acontecer agora, uhum. Porque realmente, ao invés do surto retroceder, ele deu um salto. Uhum. Né? Infelizmente, né, parece que a consciência de todos não está ainda plenamente fundamentada nas questões de segurança, né, na saúde, questões de preservação. Né? Uhum. Esse tempo tão diferente, né, do qual nós nunca vivemos. Um dia desse eu conversava com uma pessoa de 94 anos de idade, que nos seus 94 anos nunca havia vivenciado uma situação assim. Olha aí, né? Então, né? Complicado. E as coisas não andam fáceis para ninguém, né, hoje, Jessé? E o tema de hoje que a gente vai conversar aí, a gente sabe que não anda fácil. Tanto para o empregador, né, principalmente para o pequeno empresário, para o pequeno empregador, quanto também aí para o empregado, né? É verdade, Silvano. O Brasil, ele tem os seus grandes empresários, mas a maior parte do nosso país, ela é sustentada pelo pequeno e microempreendedor. Né? Esse, ele domina a maior parte no cenário brasileiro. E são esses segmentos que estão sofrendo, né? Porque eles não têm um faturamento tão alto e empregam muitas pessoas, né? Então, o microempreendedor e o pequeno empreendedor estão sofrendo com essas situações. E é necessário adaptar, né? Ter bom senso, procurar conhecer as medidas que têm sido dispostas pelo governo e tentar achar um caminho para preservar a renda e o emprego, né? Ontem estava aqui pensando, refletindo sobre o nosso tema, a questão de afastamento do trabalho nesse período de quarentena e os direitos trabalhistas. Na verdade, nós sabemos que o leque é maior, né? O leque, ele se abre. Mas eu gostaria de começar pensando, Silvano, aqui, com algumas reflexões baseadas aqui nas legislações. É o seguinte, eu acho que a primeira premissa que nós temos que pensar é que todas essas circunstâncias que estamos vivendo e os regramentos, os decretos que têm sido editados, é para incentivar as empresas a manter a renda, o emprego, ainda que através de uma redução de salário, ainda que através de outras medidas, né? Como uma forma de, digamos assim, que a demissão fosse o último recurso, vamos dizer assim. Né? Tenta-se esgotar outros recursos e deixa a questão de demissão por último. Bom, os pressupostos que nós temos aqui, que as empresas estão aí observando, devem observar, é a questão da aglomeração para evitar a disseminação do coronavírus. Nós sabemos que o isolamento social, ele afetou drasticamente, ele afetou muito assim, gravemente as empresas, porque as pessoas deixaram de circular, né, para poder fomentar o comércio. Então, Silvano e Raquel e os nossos ouvintes, você empregado, você empregador, vamos começar primeiramente
com o bom senso. O bom senso é observar, primeiramente, a legislação. O que a legislação diz? Vamos pensar aqui, ó, nós temos dois decretos, o decreto 927, né, e o 936, que são regramentos que vieram complementar, né, é importante nós frisarmos que esses regramentos, eles vieram para complementar as leis trabalhistas, né, no sentido de permitir determinadas atitudes, permitir determinados movimentos dentro das empresas, entre empregador e empregado. E nesses regramentos, nós temos aqui o objetivo maior da preservação, tanto do emprego e renda, quanto também a preservação da saúde, essas questões. Então, vamos lá. Eu fiz aqui algumas reflexões, eu vou trazer a pergunta e, ao mesmo tempo, já vou inserindo aqui o contexto. Eu acho que fica mais fácil assim. A princípio, Silvano, Raquel, nossos ouvintes, o empregado, vamos começar pelo empregado. O empregado pode faltar deliberadamente do seu emprego? Ele pode ausentar-se arbitrariamente do seu local de trabalho? A resposta, a princípio, é não. Mas também a resposta pode ser depende. A princípio é não, por quê? Que primeiramente, não pode acontecer por parte do empregado arbitrariedades. O empregado simplesmente não pode acordar e dizer, hoje eu não vou trabalhar porque é onde eu trabalho. Beleza. Tem, voltou? Bastante aglomeração. O telefone deu um aqui, a conexão caiu, mas voltamos aqui. Ok, eu tive que recusar uma ligação para a gente manter aqui. Peço desculpa a vocês. Então, o que acontece? O empregado ele não pode, de forma arbitrária, simplesmente acordar e dizer, eu não vou trabalhar, sem devido respaldo legal. Então, se esse empregado apresenta sintomas de que esteja contaminado com esse vírus, então, primeiramente, ele deve se respaldar através de uma consulta médica, com um atestado médico. Se confirmado a contaminação, obviamente, né, ele estará amparado dentro das leis trabalhistas para poder se ausentar do trabalho pelo período que for necessária a recuperação. Né? E isso é perfeitamente possível. Então, o primeiro passo é esse. O empregado ele não deve, de forma arbitrária, deliberada, né, fora do respaldo da legislação, simplesmente fugir do trabalho. Porque se ele fizer isso, tiver esse comportamento, Silvano, ele poderá ensejar justa causa. Né? Ele terá os seus dias descontados e, a algum momento adiante, poderá ser demitido por justa causa. Agora, se ele estiver acometido pela enfermidade e buscar o auxílio médico, o atestado médico, a empresa tem que receber aquele documento e tem que tratar aquele funcionário, né, de acordo com a legislação, afastando ele. Beleza? Essa é a primeira situação. Agora, eu convivi ou tive contato com pessoas contaminadas. Né? Eu não estou com nenhum sintomas. Também temos aí uma cautela muito grande. O empregado simplesmente não pode virar as costas e ir embora só porque teve contato, mas não sabe se está contaminado ou não. Para isso, deverá procurar um serviço de saúde para fazer o teste, né? Porque há casos que são assintomáticos. Nós temos visto aí casos e pessoas que têm e parece de uma forma muito, eu não sei explicar, não é da minha área, mas não tem sintomas, né? Algo assim, para mim, muito misterioso. Então, é necessário, então, fazer esse exame e verificar. Por quê? Porque se de forma deliberada ela teve um contato, não está sentindo, e resolve simplesmente parar no meio do caminho, não ir trabalhar, mas também não procurou fazer um exame, não procurou um serviço de saúde, para verificar mais em detalhes se está ou não contaminado. Se a pessoa vai embora do trabalho e resolve não ir. Infelizmente, né, sem o respaldo legal, nascerá o direito para o empregador de descontar aqueles dias. E se a pessoa também continuar ausente, ser caracterizado abandono de emprego e ele poder demitir a pessoa por justa causa. Então, temos que ter muita cautela. As pessoas têm... Ontem eu fiz uma pesquisa aqui um pouco com mais tempo aqui em casa, com mais tempo, Silvano,
E tem muita coisa na internet, tem muita informação na internet, e muitas dessas informações estão desencontradas com as legislações, com os últimos regramentos. Tem que se ter cuidado, né? Tem que ter muita cautela com o que lê. Ah, isso aqui eu entendi, vou agir conforme está aqui. Não, né? A princípio, há de se observar os regramentos. É importante qualquer cidadão entrar aí no site do Planalto. Ele poderá ler as medidas provisórias que estão no momento colaborando, estão auxiliando, complementando as leis trabalhistas, né? Por exemplo, vamos pensar aqui rapidamente na medida 936, a medida provisória 936 que foi editada recentemente. Então, essa medida provisória, por exemplo, qual que é o objetivo dela? De acordo aqui com o site do Planalto, ela tem como objetivo ela dispor de medidas trabalhistas complementares para enfrentamento da calamidade. Mas ela traz um auxílio para as empresas nas relações com seus empregados e vice-versa, né? Por exemplo, às vezes as pessoas elas confundem a redução com a suspensão, né? A redução com a suspensão. E exatamente, e onde que estamos sintonizados aqui? Bom, a suspensão do contrato de trabalho é uma das medidas que poderá ser realizada pelo empregador, se ele não conseguir manter a sua atividade ou se a sua atividade ela for afetada e precisar fechar, né, o que que ele pode fazer inicialmente? Ele pode estudar o caso da suspensão do contrato de trabalho daquele funcionário, né, por um certo período. Aqui na lei diz que a suspensão, ela não pode exceder a 60 dias. Ela pode ter dois períodos de 30 dias. E os direitos, os benefícios que o empregado já tinha antes da suspensão, ele continuará tendo. Assim como a estabilidade, né? As gestantes, os dirigentes sindicais, aquele que está no auxílio acidentário, né? Eles não vão perder os benefícios. Por exemplo, a pessoa tinha um plano de saúde, né? Durante a suspensão, a lei não vai permitir que isso seja cortado. É uma das situações, assim como, por exemplo, antecipação de férias, férias coletivas, né? Que pode ser dada, por exemplo, para todos ou para aqueles funcionários que são do grupo de risco. Então, veja só, se o empregado e o empregador se informarem bem, certamente, Silvana e Raquel, eles vão chegar num acordo. Porque as medidas provisórias também, elas permitem a celebração de acordo por escrito entre empregado e empregador, né, para pactuar essas situações. A medida também provisória, ela traz a questão da redução da jornada de trabalho e a redução do salário. Lembrando que a redução não se confunde com a suspensão, né? Na suspensão do contrato de trabalho, Silvano, o funcionário ele vai ficar em casa, né? Ele está em casa. E uma coisa que é importante frisar é o seguinte, para que os empregadores não caiam nesse risco e os empregados não caiam na tentação de prejudicar, né, sem saber o seu empregador. Durante o prazo de suspensão, o que acontece? O teletrabalho, o home office, outras modalidades de trabalho dentro de casa, para aquela empresa, também estão suspensas, devem ficar suspensas. A pessoa que assinou um contrato ali bilateral com o seu empregador e está com o seu contrato de trabalho suspenso, ela não poderá prestar serviços de modo algum para essa empresa pelo WhatsApp, por internet. Por quê? Sob pena de configurar, sob pena de desfazer, né, essa suspensão. Então, suspendeu, tem que ficar quieto, senão o empregador vai ter que arcar com os custos ali como se estivesse na jornada normal de trabalho. Então, cuidado ao suspender o contrato de trabalho do seu funcionário e exigir dele trabalho em casa, à distância, pelas plataformas virtuais, porque aí desconfigura a suspensão do contrato de trabalho. A redução já é diferente. É uma solução também que o empregador, o empregado podem tomar para manter o emprego, igual nós estamos analisando. A intenção, Silvano, é manter o emprego e a renda. Então, o empregador,
e empregado, eles podem lançar mão dessas ferramentas, dessas medidas, desses novos regramentos, para chegar a algum lugar que não seja o desemprego. É como se você tivesse que esgotar todas as esferas antes de chegar no maior prejuízo, que é o desemprego. Então, a redução da jornada de trabalho e, consequentemente, da redução do salário, também encontra regramento aqui na medida provisória. E lá na suspensão, ela tem o máximo, poderá ser no máximo 60 dias, caso a situação melhore. Depois, se não melhorar, o governo editará novas medidas. Agora, a redução, ela pode durar até 90 dias, conforme reza aqui do artigo 7º em diante da medida provisória 936. Então, eu entendo, Silvano, que nesse momento é o seguinte, a pessoa ser afastada do trabalho, ela poderá ser afastada, mas a situação dela deve se encaixar na legislação, não pode ser de forma arbitrária. Então, você que está ouvindo, você que é empregado, que de repente não está devidamente informado, né? Eu não estou aqui para esgotar o tema, é um voo panorâmico, mas qual que é o princípio básico aqui de que estamos pensando aqui, falando? É que o empregado não deve, de forma arbitrária, deliberada, né, periférica à legislação, simplesmente abandonar o seu empregador. Primeiramente, tem que chegar, olha, eu estou contaminado, ok, então vamos afastar você, né, um atestado médico, e os seus direitos normalmente, né, serão garantidos. Isso aí não tem discussão. Né? Olha, eu tive contato com pessoas que estão com o caso. Ok, não vou no meu trabalho. Tudo bem. O empregado, ele deve comunicar ao empregador o seguinte: empregador, olha, eu estive em contato com uma pessoa que está contaminada, que tem até respaldo médico, já confirmou. Então, hoje, por exemplo, eu não irei, porque eu irei ao local, ao hospital, a um laboratório, vou fazer o exame, vou me submeter ao exame, né? Vou pegar um atestado para aquele dia, porque eu estou suspeito, eu sou um suspeito. Então, eu vou ao serviço médico para verificar se eu tenho ou não o vírus, né? Então, quer dizer, haverá ali uma suspeita, o médico poderá, até que os exames estejam prontos, né, o resultado venha, que pode ser rápido ou pode ser não tão rápido, o médico, usando bom senso, usando a legislação, poderá também dar um atestado provisório, só até confirmar. Porque vai que essa pessoa, Silvana, esteja... Vai que a suspeita dela se confirma e ela está lá no ambiente de trabalho, né? Então, não é isso que nós queremos. Não é isso que a lei quer. Então, você empregado, não faça... não tome decisões com o seu empregador de forma deliberada. Para o empregador, cuidado, né? Se o seu funcionário teve contato com alguém, né, não seja arbitrário também, não saia simplesmente descontando a folha de pagamento, não saia simplesmente demitindo, né? É preciso ter respaldo, é preciso ter os documentos para se respaldar, para que não haja aí não se abra uma porta para futuras ações judiciais trabalhistas nesse sentido. Jessé, a gente teve questionamento de ouvinte que teve os dias descontados, né, os dias que ficou na quarentena, mesmo a pedido da Secretaria de Saúde, e teve os dias descontados. Qual o procedimento que essa pessoa pode tomar? Bom, é o seguinte, essa pessoa, certamente, ela teve, a pedido do órgão competente, né, ela ficou afastada, né, e de acordo com a orientação aqui da legislação e as demais regramentos trabalhistas, né, eu não entendo correta essa dedução. Eu não entendo correto essa discussão. Por quê? Porque quem garante que essa pessoa não esteja contaminada ou não esteja? Ninguém garante. Né? É na quarentena que vai se descobrir. Então, isso é uma medida preventiva até para a empresa. Eu entendo. De acordo com a minha ótica sobre a legislação, alguém pode divergir, outros profissionais podem divergir, e no direito há divergências, há pontos de vista sobre o mesmo regramento. Mas, baseado
aqui no material que temos observado na legislação em si, neste momento, eu entendo que fazer esses descontos seria arbitrário. Eu entendo que é arbitrário. Por quê? Porque houve uma recomendação. Houve uma recomendação de um órgão competente. Né? Houve uma recomendação. Então, acredito que não deveria ter esses descontos. Né? Deve imperar o bom senso. Infelizmente, Raquel, a gente conversando assim com os nossos colegas, advogados, também, né, a população em geral, está acontecendo assim, um comportamento assim, por parte, às vezes, dos empregadores e também de empregados. Né? Não vamos também colocar o dedo na ferida só de um ou só de outro, em ambas as partes. Então, por exemplo, se eu souber que em algum momento eu tive contato com alguém que está contaminado, né, eu tenho que ter a responsabilidade de informar primeiro, as autoridades competentes sanitárias, olha, gente, eu tive contato, fulano está contaminado, e eu trabalho em tal local, não posso ir lá. Né? Então, o órgão competente de saúde vai emitir lá uma nota, uma recomendação para aquele funcionário, que deve comunicar ao empregador. E o empregador ele não pode ser arbitrário e simplesmente sair disso. Ah, não vai vir? Então vou descontar os seus dias. Não é assim, calma, as coisas não são assim. Né? É melhor garantir aqui os direitos que a pessoa tem do que ela ter que ir trabalhar forçada e disseminar um vírus, se porventura estiver com aquele vírus. Então, assim, há empregadores que eles não colocam na balança o que está em jogo. Né? Eles querem, pensam mais na questão do empregado, no seu trabalho, que não pode faltar, o meu comércio não pode faltar, a minha mão de obra tem que estar aqui, custe o que custar. Não, as coisas não são assim. Existe um bem maior nesse momento, um bem jurídico maior a ser protegido, que acima de tudo é a saúde, que é a nossa vida. Né? Então, eu não entendo que esse empregador agiu de forma correta. Né? Pode alguém discordar? Até em cima, à luz da legislação. Né? Mas com a minha bandeira, né, eu defendo isso. Por quê? Porque, observando a legislação aqui, tem que ter essa proteção tanto para o empregador quanto para o empregado. Então, se amanhã, por exemplo, eu descobrir que eu estive em contato com alguém, eu não vou aos fóruns, eu não vou para o meu escritório, eu não posso ficar, devo ficar na minha casa aqui, mais isolado num quarto, né? Tem pessoas aqui. Eu não posso nos meus familiares. E se eu fosse um empregado de carteira assinada, se eu fosse trabalhador para alguém, o meu dever é comunicar e estar respaldado pelos órgãos de saúde. Né? Então, assim, essa pessoa, acredito que há de haver um bom senso para que esse empregador e empregado chegue em algum lugar, em algum acordo. Para quê? Para que futuramente ele não sofra discussões, né? Essa discussão não vá para o judiciário. Uhum. Né? Não vá para o judiciário. No momento, a atenção está focada em quê? Em proteger a vida, a saúde de todos, né, que estão ao nosso redor. Né? Não propriamente, digamos, em arrancar o couro do funcionário doente ou possivelmente contaminado no local de trabalho. As coisas não devem ser assim. Agora, o que, que esse empregador poderia fazer, por exemplo, com essa pessoa que esteve em contato com alguém e necessita de quarentena? Ora, primeiramente, verifique se essa pessoa tem direito a férias. Antecipe as férias dela. Né? Antecipe as férias dela, por exemplo. Né? Ou então, os feriados ao longo do ano, que ela teria direito de descanso, porque a medida provisória permite também você adiantar, né, o gozo desses feriados, até verificar, passar esse perigo, né, passar essa suspeita. Então, não, veja, não precisa de formas arbitrárias. Não precisa. Jessé, né? quando o empregador vai suspender as atividades, né, vai fechar aí a empresa temporariamente, ele pode descontar esses dias que a empresa fica fechada do salário do trabalhador? Bom, é o seguinte, Raquel. Ontem mesmo estava analisando sobre isso, estava refletindo sobre isso aqui nas anotações. O que acontece? Imaginemos que o órgão competente ele decreta ali o fechamento de determinados setores, né? Que não pode funcionar mesmo, não pode abrir setores. Então, o que acontece? Né? Aquele empregado,
e aquele empregador, eles não vão ter acesso ao local de trabalho por força de lei, correto? Então vamos imaginar um restaurante, que é um local de bastante frequência de aglomeração, né? Mas ou uma feira, por exemplo, não sei se seria o caso ideal, porque os serviços essenciais estão funcionando. Mas vamos imaginar uma empresa que tem que fechar por conta da aglomeração via decreto dos órgãos competentes, das autoridades. Tá, aí nem empregador, nem empregado. Então o que acontece? Ao invés, eu faria, né, pensaria o seguinte, ao invés de sair descontando, que a tendência do empregador é descontar aqueles dias, por quê? Na verdade, o funcionário não é que ele não esteja trabalhando, ele está impedido de trabalhar por força de lei, né? Ele está impedido de trabalhar por força de lei. Não é por desídia, não é pela vontade dele, né? Não é por, digamos, um relaxamento, não é por malandragem, né? Tanto a empresa, as portas estão fechadas, quanto o empregado está, naquele momento, proibido de estar naquele local por força legal, por força de lei. Então, para que esse empresário não cometa o erro de sair descontando sem mais, sem menos, então, antecipe as férias, antecipe as folgas. Por quê? Porque assim ele vai ter a condição de não ter que fazer descontos, né? A pessoa vai lá, bom, não temos como trabalhar, então vamos dar férias coletivas, né? Vamos receber tudo certinho, bonitinho. E quando voltar, né, as coisas melhorarem, ou ele pode manter o contrato de trabalho, ou ele pode, então, se ver que vai demorar a ressuscitar a economia daquela empresa, infelizmente, é o caminho, terá que ser a demissão. Muitas pessoas, Raquel, têm a dúvida seguinte, que se a empresa pode demitir durante a pandemia. Não há regra, não há lei que impeça que não. Por quê? Existe um princípio trabalhista que chama princípio da continuação da relação de emprego, né? Esse princípio é para que empregador e empregado, empresários, eles façam de tudo para manter o emprego. Mas quando se torna inviável, como temos visto, não há nenhum problema em demitir durante a pandemia, né? Exceto aqueles que estão em instabilidade, né? Que tem instabilidade, que é um outro assunto para um outro programa. A gente vê isso aí. Por quê? Porque o empresário, ele tem um poder, o poder diretivo da empresa. E ele pode até demitir sem motivo, sem justa causa. Então, nesse momento, o que que nós entendemos? O que que a gente reflete sobre tudo isso? Primeiramente, você empregador, não saia simplesmente descontando. Não seja esse o seu primeiro ato. Tenha bom senso. Olhe a legislação, né? Verifique lá com o seu contador ou você mesmo se essa pessoa já atingiu o período de gozo de férias. Antecipe as férias. Há outras medidas. Por quê? Porque você precisa desse empregado e ele precisa de você. E se esse período passar, aí quando esse período passar, né, as coisas voltarem ao normal, esse empregador vai precisar de mão de obra que já está lá, que conhece o trabalho, já tem aquela qualificação. Então, eu acho que não precisa, não é necessário esse rompimento brusco da relação de trabalho, do vínculo de emprego, sendo que há outras formas. Então, ao invés de sair fazendo descontos tendenciosos, supostamente arbitrários, pegue a medida provisória, né? Ou procure um profissional jurídico da confiança dele. Estude a melhor situação para os seus funcionários. Às vezes você tem muitos funcionários, outros tem poucos. Então, o impacto pode ser maior ou menor. Estude essa situação, né, com eles. Verifique quem são aqueles que estão no grupo de risco. Eu tenho funcionários. Exemplo, vamos supor que tem pessoas que têm funcionários que estão no grupo de risco. Eu tenho um funcionário que é diabético, eu tenho uma que tem problema, algum de problema de risco. Então, prioritariamente, eu vou adiantar as férias coletivas dessa pessoa, desse grupo, eliminar o risco, né? E pensar, né? Então, assim, no momento, a mentalidade de muitos está, assim, muito espinhenta, está muito agressiva nesse sentido, e não deve ser assim. As coisas não podem ser assim. Muito bem, agora 9h56, já assim, a gente está caminhando, que já está com o tempo estourado, infelizmente, né? Nosso tempo aqui Sempre, durante a né? semana é complicado. Para Não, a mas gente é assim. já encerrando, tem uma pergunta aqui do ouvinte nossa aqui. Ela perguntou o seguinte, ó, quando da suspensão pode acertar com a firma?
Bom, olha, em nenhum momento aqui eu vi no regramento ou encontrei uma situação a esse ponto. A suspensão, veja bem, a suspensão do contrato de trabalho visa assegurar aquele emprego, mas zerar a prestação de serviço. Tem pessoas, Silvanos, tem empresas, empregadores, que eles fazem essa. É uma manobra, na verdade, né? É igual aquele caso, por exemplo, olha, eu tô trabalhando em empresa há 10 anos, mas eu não quero sair daqui, mas finge que me manda embora para que eu possa sacar o FGTS, movimentar para usar alguma coisa. Já vimos, quem nunca viu uma situação dessa? Né? Faz ali uma coisa interna, depois reassina a carteira e beleza. Então, isso são atalhos, né? Atalhos. Bom, certamente há empresas que já devem estar fazendo isso com o funcionário para poder ajudá-lo, né? Não estou dizendo que é de todo errado, mas eu não me arriscaria a dizer que a lei encampa isso com clareza. Então, o que eu faria? Bom, se é o caso de fazer acerto, para que eu vou manter suspenso o contrato de trabalho? Então, rescinde esse contrato e quando as coisas melhorarem, volte a contratá-lo, né? Se for uma mão de obra que você precisa. Apesar que esses atalhos, né, Silvano, por mais que se a lei disser que sim ou disser que não, as pessoas vão fazer, né? Infelizmente, há várias situações assim. Se a empresa resolver fazer esse atalho com ela, né, aí é entre ela e o empregador, né, as questões dessa situação, né? Eu não vou, por exemplo, incentivar que se faça e que não faça. Eu incentivo que leia as medidas provisórias e que tome a decisão certa, né? Quer acertar? O funcionário quer receber? Quer de alguma forma? Acho que há outras maneiras, né, de fazer isso mais claramente, porque também neste momento, Silvano, nesse momento de suspensão, de redução, tem muitas empresas também agindo de má fé, né? E essas situações estão parando no judiciário, né? E isso pode complicar. Então, a minha bandeira é o seguinte: faça tudo às claras, né? Faça tudo às claras. Ainda que haja um jeitinho que pareça não ser ilegal, pode até não ser, mas no início, mas lá na frente pode trazer algum transtorno. Então, faça as coisas às claras, porque esse momento que estamos vivendo, precisamos de muita transparência, muita clareza, porque nós não podemos chegar naquela. Não podemos chegar naquele ponto da lei do cão, né? Onde é um por si e Deus por todos, né? Infelizmente, nós não podemos chegar nesse ponto da coisa se agravar, as relações se agravarem e ficar a lei do cão, né? Então vamos usar as leis, né, do ser humano mesmo, né, instituídas, pensadas para esse fim. Muitas vezes tem brechas, as leis certamente não são de inteiro perfeitas, mas no momento temos que pensar também no empregador, que é o que contrata, que gera emprego, que faz com que a pessoa leve a subsistência para o seu lar. Então, as Jessé, empresas estão. eu acredito que prevalece a questão do bom senso, né? Porque o Sim, funcionário bom senso. também precisa olhar para o lado aí do Precisa. empregador, né? A Sim, gente vive um claro. momento difícil, a economia está sendo afetada, né? É. Muitas empresas estão fechadas, as academias, por exemplo, né? Ficaram fechadas aí já praticamente 3 meses. Pois é, Então, Raquel, eu tenho assim, é pensado nessa difícil questão e o da. empregador, ele Isso. pensa no empregado, o empregado também precisa pensar aí no empregador, né? E ambos aí se ajudar e, claro, Sim. né, passar por esse momento tão difícil aí juntos com bom senso. Raquel, eu aproveito a sua fala para externar o quanto eu estou, digamos, triste pela situação de alguns segmentos que foram drasticamente afetados, como as academias, sabe? A gente é amigo aí do pessoal, né, locais que a gente frequentava, éramos clientes. Então, assim, parece que tem certos segmentos que é difícil você se reinventar, né? Porque você precisa do contato humano, né? Então, é desse jeito, né? Olha, os bichinhos estão latindo aqui porque o Eles cara devem que estar fechou. ouvindo o latido de algum aqui na janela, que tem um aqui na janela latindo Tem um também. aqui latindo também, Tem um Jessé. aqui na Ó, janela. deixa eu aproveitar aqui o momento de descontração, né, dos cachorrinhos aí. Deixa eu mandar alô pro pessoal que tá ouvindo a gente. Vamos lá para os nossos alôs aí, o pessoal lá do Pesque Pague do Mozar, a Maria Célia, sua tia, né, Silvana Maria Célia Martins.
também estão ouvindo a gente, a Rita Cássia, a Marlene Aparecida, o Matheus e a Fernanda, a Ana Paula Clemente, a Esther Rezende. Um abraço aí para esse pessoal, mandando bom dia aqui para a gente no, na nossa live. A gente está ao vivo lá no Facebook da Paranaíba FM. A live vai ficar salva para você que está ouvindo a gente aí no ar, está pela internet também. Quiser conferir depois essa live mais tarde, quiser mandar para alguém para poder tirar as dúvidas, é só compartilhar. Está lá na página da Paranaíba FM. Muito bem, tá aí, Jéssica, a gente vai agradecendo você, tá, a sua participação desta terça. Okay. Tá, eu acho obrigado, que... desculpa pelo fundo musical. Que aqui. Isso, esquenta não. Eu acho que nós aqui, né, esse programa nosso, né, o Em Boa Companhia, com os nossos quadros aí de segunda a sexta, essa terça, a terça do direito, a gente tem a oportunidade de proporcionar aí para os nossos ouvintes, né, sempre, toda semana, trazendo, né, assuntos interessantes, temas interessantes como o de hoje. E você aí do outro lado, você tem a oportunidade de participar, tirar as suas dúvidas, né? Infelizmente, né, a gente poderia ter muito mais participações, né, com a gente, mandando questionamento, tirando aí as dúvidas, mas, né, não é bem como a gente gostaria que fosse, mas a gente sempre procura levar o melhor. Aí pro... fica meio receioso. Fica com receio, né? Com medo de fazer certa pergunta. Vou perguntar, meu patrão vai achar ruim. Mas tá aí, a gente sempre levando para você aí do outro lado, né, esses temas aí bastante interessantes para você poder tirar as dúvidas aí, né? Obrigadão, viu, Jessé? Bom, daqui a pouquinho o Rio Paranaíba te aguarde aí, viu? Daqui a pouquinho, se Deus quiser. Um forte abraço a todos vocês. E que sejamos todos abençoados por Deus nesse período. Tenhamos bom senso, cautela e que Deus nos abençoe. Um abraço. Amém. A vocês. Até, valeu, semana que vem. Um ótimo dia, bom trabalho. Obrigado, Jessé. Tchau, tchau.